to baby, slip a Rolex under the tree for me. I've been an awful good guy. Direto da Bazarte, aqui do Shopping Total, no segundo piso, passando o Café Vogue, nós vamos mostrar essa loja temporária que tem tudo para deixar o seu Natal mais bonito. E hoje, ó, eu quero mostrar para vocês essas peças em dourado, que são lindas. Peças avulsas que a gente pode comprar para o Natal. Olhem que essa rena, gente. Se ela não é maravilhosa. Peças prateadas e, claro, o nosso vermelho tradicional. Aqui na Bazarte a gente encontra tudo para o Natal. Desde aquelas peças mais divertidas, como os cookies, as bolinhas tradicionais, aquela estrela bacana para botar em cima da árvore. Tudo aquilo que a gente quer para deixar o nosso Natal cada vez mais bonito. Olhem essa árvore dourada aqui, estranha, maravilhosa. Pois é, ela pode estar na sua casa. E se você não sabe montar, a equipe da Bazarte vai até você, monta a sua árvore mediante uma taxa, uma pequena taxa, e deixa tudo lindo para esperar o Natal. Ela pode montar no seu ambiente comercial, no seu condomínio e também na sua casa. Uma árvore linda dessas, a guirlanda, deixar a casa no clima de Natal, esperando o Papai Noel. Quer conhecer a Bazarte? Vem aqui no Shopping Total. Fica no segundo piso, passando o Café Vogue. Santa Buddy, one thing that I really do need, the deed.